e agora, assim as alegres assassinas do presídio de Cruz, para sua redenção fazem o dano da Tramovia. Percebi que estavam mortos.
posso falar. Ele é um artista, sensível, um pintor. Estava sempre tentando achar a si mesmo. Saia toda noite atrás de si mesmo e no caminho. Ele achava Ruth, Gladys, Rosemary e Irving. Digamos que terminamos por diferenças artísticas. Ele se via vivo e eu via morto. Thank you.